Olá, meu nome é Léo Simão e seja bem-vindo ao Meditação Estoica. Neste podcast, compartilho lições estoicas com mais de 2.000 anos que têm o poder de nos proporcionar uma vida de maior equilíbrio, felicidade, abundância e paz. Não perca seu tempo especulando sobre os outros. Marcos Aurélio. O termo prosoche significa atenção plena. Vem de um exercício estoico de estar presente e focar no seu momento presente e em todas suas ações. Marcos Aurélio disse: não desperdice o restante de sua vida com especulações sobre os outros, caso não estejam orientados para uma utilidade comum. Ao especular sobre o que determinada pessoa faz, diz, pensa e planeja, ou quais são as suas motivações, você distancia sua atenção da sua própria faculdade hegemônica. Deve então identificar seus pensamentos despropositados e inúteis, em especiais os excessivamente intrometidos e os perversos. Deve pensar unicamente de modo que, quando questionado sobre o que está pensando agora, possa responder abertamente: penso nisto ou naquilo. Deste modo, sua resposta evidenciará sua modéstia e benevolência, própria de um animal social. Demonstrará não se importar com o prazer ou a sensualidade. Demarcará a distância entre a sua mente e a rivalidade, a inveja, a desconfiança ou qualquer pensamento pelo qual se envergonharia, caso precisasse revelá-lo em público. A infelicidade está em não saber o que se passa na sua própria alma. Então aqui a gente passou uma frase de Marcos Aurélio, uma das partes que a gente já leu anteriormente em Meditações, sobre o quanto a gente perde tempo muitas vezes, quanto a gente perde energia, quanto a gente perde nossa tranquilidade, nossa paz, nosso foco, por conta de especulação que a gente faz com os outros, o que os outros estão dizendo, pensando, falando ou vivendo. E nada que nenhuma outra pessoa esteja fazendo é problema seu. Você tem que focar no seu lado, você tem que focar no que você está fazendo, no que você pode fazer de bom para você, para sua família, para o seu meio, para os seus amigos, para sua cidade e para o planeta. Então pense nisso. E acho muito bonita essa frase que ele termina dizendo que a nossa infelicidade está em não sabermos o que se passa dentro da nossa própria alma. Se você gostou desse podcast, deixe seu like, siga nosso canal e compartilhe. Alguém pode estar precisando escutar isto hoje. Seja você a pessoa a levar esta mensagem de força e resiliência. Pode mudar o dia e o destino de alguém. Estoicismo é uma fórmula que nos ajuda a superar os desafios e dificuldades da vida. Você pode nos escutar diariamente no Spotify, Apple e Google Podcast. E também no Instagram, buscando por Meditação Estoica. Fique com Deus e tenha um dia de abundância e paz.